Ao fazer a defesa da presidenta Dilma Rousseff no plenário da Câmara na manhã de ontem, o advogado-geral da União, José Eduardo Cardoso, pediu o direito de se manifestar na sessão deste domingo, que vai votar a admissibilidade do processo de impedimento. Mas o presidente da Câmara, Eduardo Cunha, negou esse pedido. Agora o governo pretende entrar com ação no Supremo Tribunal Federal para garantir o direito de defesa da presidenta. Eu conversei agora há pouco com o deputado Henrique Fontana, vice-líder do PT na Câmara, que confirmou essa informação. Vamos ouvi-lo. Nas próximas horas, a ação no STF deve estar entrando. Quem coordena isto é o próprio ministro José Eduardo Cardoso, ouvindo a presidenta. Eu fiz a questão de ordem ontem no plenário. O presidente, obviamente, responde tudo contra nós. Se não fosse o equilíbrio, e eu quero cumprimentar a Suprema Corte do meu país, se não, inclusive eu fui derrotado em muitas das demandas da Suprema Corte, mas ali eu sinto um local isento, que está preservando a Constituição brasileira.